força da canção invade o coração. O show vai começar e não tem hora pra acabar. É pura emoção cantar para vocês. Energia que vem de uma vez. Quero ver! O povo bate palma, a galera se agita. E a gente tá no som, e a gente acredita. Sem ter medo de dar, ter coragem pra lutar. É assim, e vamos cantar. Yeah, e contagiar. Eu quero ouvir vocês. Yeah, yeah. Música no ar.